Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Para a batalha com corações radiantes. Iluminando o caminho. Um aliado foi eliminado. Eliminado.
acompanha aonde quer que eu vá. Demais. Um inimigo foi eliminado. Killing spree. Brilhe comigo.
Todos nós brilhamos. O inimigo foi eliminado. Double kill. Superando os meus limites. O aliado foi eliminado. Nossa, eu nunca estive aqui antes. Equipe destruiu uma torre. Thank you.
segredos brilhantes. Acompanha aonde quer que eu vá. Um aliado foi eliminado. Escuridão demais. A melhor tática é nunca desistir. Um aliado foi eliminado. Destruir a torre.
Toque o inimigo. Se você puder sorrir, pode também iluminar. Sua torre foi destruída. A gente consegue. Superando.
Neutralizado. Já viu escuridão demais. Enfurecido. Double kill.
Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Todos nós brilhamos como um diamante. Thank you.
Sua equipe destruiu um inibidor. Foi eliminado. Surgirá em breve.
Foi eliminado. Lar é onde a família descansa. Neutralizado.